Olá pessoal, Amanda do canal Pitada Terapeuta. Pessoal, sou a terapeuta de plantão. Hoje o assunto é incrível. É sobre a frigidez feminina. Por que que a mulher também está vivendo isso? Não tem vontade mais de fazer amor. Tá lá toda frígida, sabe? Sem vontade de nada com nada. Pessoal, o que que está acontecendo? É o que eu venho falar neste vídeo. Bora dar um novo clique-clique, se transformar nessa linda borboleta, certo? Porque você merece. Mas antes, eu sei que você vai compartilhar esse vídeo de utilidade pública. Muitas amigas aí devem estar com o mesmo problema. E você vai compartilhar, vai dar o like, o joinha, para que eu possa fazer cada vez mais vídeos para te ajudar. Vídeos aí, ó, que tem relevância para sua vida, ajudar você, seu familiar aí, a ter um sangue mais nutrido, de forma natural. Com uma simples massagem, você pode mudar o teu sangue, junto a uma super alimentação, tudo de forma natural, nada invasivo, não vai, nada vai machucar você, não vai ter efeito colateral, desde que você faça tudo o que eu estou te falando aqui. Natural, pontos para massagear, sou terapeuta e eu sei que eu posso te ajudar em casa mesmo. Então você aí vai que é surpresa com as dicas deste vídeo e porque a mulherada tá aí toda frígida, seca, não tem vontade de nada com nada, não quer mais namorar. O que tá acontecendo com esse povo, pessoal? Que eu ia falar neste vídeo. Número 1, regra de ouro. Pessoal, nós estamos com o sangue cada vez mais desnutrido. Estamos anêmicos, um mar ali de parasitas, vermes, isso não tenha dúvida, homens e mulheres. Mas esse vídeo aí foi feito pra você, mulherada. Nós temos dois pontos no nosso corpo que é interessantíssimo, que é o F3 e o F8. Esses dois pontos, eles ajudam aí você que está com uma deficiência de sangue. Então, seu sangue aí às vezes está desnutrido, porque você está uma mulher extremamente aí, ó, pensativa demais, controladora demais, workaholic demais, trabalha, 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 yang, sabe? Excesso, queima ali o sangue vai todo pra cabeça pra resolver todos os pepinos, os problemas. E o que acontece? Os seus órgãos, eles estão ficando cada vez sem funcionalidade. O sangue desnutrido deixa os seus órgãos sem as funções dele, de vida. E o que acontece? São os órgãos que produzem as suas emoções, você sabia? E o órgão com o sangue desnutrido, sabe, aquele sanguinho ali que não tem nutriente nenhum, porque você consumiu tudo ali na sua cuca, na sua cabeça, excesso de pensamento, medo, frustração, mágoa, mas excesso mesmo. Porque o cortisol ali, o estresse, no limite, correto, faz até bem, faz você luta, fuga, faz você agir, mas ao extremo, pessoal, tá dando insônia, taquicardia, as pessoas estão cada vez mais doentes, patologias graves estão ocorrendo. Então, esse vídeo para ajudar você a modificar tudo isso. Então, dois pontos que você vai massagear: o F3 e o F8, para o sangue voltar a ter todo aquele, sabe? Voltar a ter sangue de novo. O sangue está com deficiência. Então, vamos lá? Vamos lá no F3. Amanda, onde fica esse pontinho? Vamos lá. Pessoal, o F3, olha que interessante. Ele fica aqui. Vou mostrar no livro para vocês. Aqui para você começar a dar mais valor. Quando a gente fala de pontos, você fala, nossa, Amanda, que legal que é o ponto do fígado. Olha que interessante que é o caminho do fígado, pessoal. Tá vendo? Ele começa aqui do seu pezinho, e tá vendo? Ele passa aqui em todos a parte reprodutora, digestória, e ele vai até a cabeça. Então, quando você massageia todo esse esquema que eu. Tá vendo que eu coloquei aqui a canetinha? Você tem alívio de dores de cabeça, dores nas pernas. O sangue vai nutrir toda essa região aí. Ele leva energia. O fígado é a mãe da energia do seu coração. Olha que interessante. Quando você cuida ali do seu fígado, você tá cuidando ali do seu coração, né? Aí é um coração mais calmo, uma mente mais tranquila. Ai, meu, brinco pra aí. Então vamos lá? Vamos fazer essa massagem? A massagem, olha. O F3, pessoal, é aqui, ó. Você mulherada, você homem também. Se você quer sangue aí no teu corpo, bora lá. Bora, Bill. Olha, tá vendo? Esse pontinho aqui. Massageie bastante, de 1 a 3 minutos por dia. Combinado? E o F8,
Olha que interessante. O F8. Se isso é um F9, o F8. Você não colocou aqui o F8. Achei! Olha aqui, fica na dobrinha da tua perna. O F8. Olha que interessante. Aqui, ó. Viu? Faça bastante massagem de 1 a 3 minutos todos os dias. Fala, só isso é suficiente? Não, pessoal. Você tem que começar a cuidar da sua alimentação. Qual alimentação eu cuido para ter um sangue ali fortificado? Vou cuidar de mim agora através da alimentação. Vamos lá, pessoal. A alimentação do elemento madeira, que é o seu fígado, junto à vesícula biliar, olha que interessante. O fígado e a vesícula biliar, eles cuidam da sua postura e das suas decisões, suas escolhas, entendeu? Mulherada, homens também. Quando nós estamos tendo problemas de tontura, vertigens, pessoal, bruxismo, olha só que interessante. Tudo isso tem a ver com toda a parte de postura, sabe? O que deixa nosso corpo centralizado é a sua vesícula biliar. Então, se você tem tontura, vertigem, problemas. De que o seu corpo está fora do eixo, é a sua vesícula biliar, ela não tá, ela tá indecisa, sabe? Você está perdido, você está sem norte. Então você precisa urgentemente cuidar da sua vesícula biliar, certo? Através da alimentação, a cor da vesícula e do elemento aí da medicina chinesa, do elemento madeira, que é o fígado e a vesícula, a cor que eles amam é o verde. Então você já começa a harmonizar e ó, o sangue vai começar a ficar mais nutrido, porque a gente se nutre através de duas funcionalidades da medicina chinesa, do ar e da alimentação, entendeu? Isso que vai dar energia e um super sangue nutrido dentro de você. A alimentação, pessoal, quando nós estamos aí cabisbaixos, apáticos, raivosos, magoados, frustrados, aí o que que acontece? Ficamos pessoas aí amarguradas, demais, raivosas, olhos vermelhos, sabe? Cada vez ficamos irritadiços demais. O que que nós precisamos? Urgentemente de um lazer. Uma dança, uma pintura, ir para o mundo das artes, sabe? Começar a apreciar a natureza, pisar mais na terra, sim, se cuidar ali junto à natureza, começar a apreciar o canto dos pássaros, tocar um violão, sabe? Vai para essa arte aí, vai, busque uma arte. Busque a terapia do riso, começa a dar risada, não fique só se concentrando na capta, problema, problema, a escola do filho, o filho, não sei o que, a família, nananã. Ou melhor, você está sozinha, solteira, e quer planejar tudo nos mínimos detalhes, não tá saindo fora do seu controle, você está frígida. Tem a ver com esse excesso de controle, sabe? O mentalismo ali está acabando com o seu sangue, está desnutrindo o seu sangue. Alimentação correta para deixar aí uma energia, mas, sabe? Alimentos que têm energia morna. Olha que interessante. O vinagre, o melaço, as tâmaras, a lichia, a angélica, a valeriana, o chazinho de valeriana aí. Olha que interessante. O anis estrelado é um super chazinho, microdose, só nada exagerado, ajuda a desintoxicar o fígado. O alecrim, microdoses, nada em exagero, ajuda a desintoxicar o seu rim e o seu rim, não, minto, perdão, o seu fígado e a vesícula biliar, perdão, entendeu? O anis estrelado, a angélica, a valeriana, o alecrim, é tudo para seu fígado e a vesícula biliar, perdão. E também o coentro, a salsa, o coco, a enguia, o camarão, tudo isso são energias mornas que ajudam muito a essa energia voltar, se expandir aí dentro de você. Alimentos e energia quente. Aí, para o seu fígado e a vesícula biliar. Caso você esteja muito apático, sabe? Já está indo para uma depressão, já tá, não está achando mais graça de nada na sua vida. Então, coma. Utilize a alimentação. Erva doce, acredita você ou não, ela tem energia quente. O alho e a pimenta preta. Então, se você está precisando dessa energia mais quente. Se você quer uma energia mais neutra, sabe? Não precisa. Tá ali só precisando de uma nutrição mesmo, logo pela manhã, geleia real. Tudo que vem da abelha é perfeito. O mel, a geleia real, vai te dar um sangue mais nutritivo. O cordeiro, azeite de oliva, ameixa, ostra, uva, peixe branco, camomila, chazinho de camomila. Pessoal, tem energia neutra aí para o seu fígado e a vesícula biliar. O ovo, logo pela manhã. Você quer um sangue mais nutritivo? Para
você ficar uma mulher mais, sabe, animada, mais alegre para os seus projetos, para namorar, para tudo. O milho, o açafrão, a soja negra, a cenoura, o gergelim, energia neutra. A semente de girassol tem energia neutra. O fígado também tem energia neutra. A vitela, o pato, tudo isso tem energia neutra. Quais são os elementos de energia bem fresca mesmo? É o trigo, centeio, laranja, pera, maçã, amora, morango. Tudo isso tem energia fresca. Cereja, cerveja de trigo, hortelã, dente de leão, chazinho de dente de leão, pessoal. Se você está precisando, às vezes a cabeça tão quente, quente, quente. E aí, você está precisando cuidar da sua mamãe, que é seu fígado? Cabeça quente é a mãe. Quem cuida aqui é o coração, né? Nosso coração cuida dos nossos rins. Quer dizer, nós precisamos cuidar do nosso coração. Nossos rins, eles. Nossos rins não, nosso fígado é que manda energia para o nosso coração. Quando você cuida da energia do seu fígado, você acalma um pouco o seu coração. Porque é o fígado que vai mandar energia para o seu coração. Então, bora dar um chazinho, olha que interessante. De hortelã, dente de leão, tudo energia fresca. Você vai estar cuidando do fígado e da vesícula biliar. Da chicória. Tomate, rabanete, coelho, algas, kelp e mexilhão. Tudo isso energia, ó, super fresca para você cuidar aí, acalmar, sabe? Vai acalmando aí, porque um fígado bem nutrido manda energia pro seu coração aí, né? Pro filhinho dele. Aí você vai ficar cada vez uma mente mais desacelerada e não acelerada, sabe? Se o sangue tá desnutrido, sua mente fica acelerada demais, muita insônia, taquicardia, tontura. Pessoal, vários problemas aí que você perdeu o seu norte, seu centro, né? Frio. Alimentos que têm energia bem fria mesmo, né? O ruibarbo, açúcar branco. Eu evite ao máximo açúcar branco, tá bom? O açúcar de cana, o limão tem energia aí super fria. O simbo, o caranguejo, algas nori. O iogurte natural. A verbena, o chazinho de verbena, pessoal, tem essa energia aí mais fria. Então, às vezes, você tá precisando aí dar um tempo, tá tudo muito abalado, tá vivendo uma. Então, toma um chazinho logo após o almoço, morninho, mas ele tem a energia dele mais fria. Olha que interessante. De verbena, toranja e banana. Pessoal, toda essa alimentação que eu tô falando aí pra mulherada, porque quando você cuida da sua alimentação das 7 às 9 da manhã, come ali como uma rainha. Na hora do seu almoço, você é uma ministra, como você, sabe, não exagera tanto. E na hora do seu jantar, menos ainda, como uma mendiga. Você não precisa exagerar, tá bom? Aí, mastigue bem os alimentos. Faça exercícios respiratórios. É ótimo, pessoal. Principalmente se você está passando por um estresse muito grave, que está deixando você cada vez mais ali, uma impotência sexual feminina, digamos assim, frígida, seca, sem libido. A sua libido está zero. O que fazer? Cuide da alimentação. Esse estresse a gente tem que mandar ele para bem longe. Não como? Se respeitando. Você tem que se impor, sabe? Falar aquilo que você está pensando para as pessoas. Colocar regras, regra de ouro. Você, número um, você, segundo lugar, você, terceiro lugar. Você tem que colocar você em primeiro lugar sempre. Não só o filho, o esposo, o pessoal do trabalho. Ai, como que eu vou pagar o curso? Como que eu vou para a escola? Como que eu vou para fazer aquele novo curso? Como eu, sabe? Calma, vamos por partes. Respira. Relaxa. Para você se transformar nessa linda borboleta aqui, maravilhosa. Sair desse lagarto aí, sabe, metáfora que eu tô falando aqui, sem esse lagarto, o que você tem que fazer? Cuidar de você. Você só tá cuidando do outro, dos seus planos, todo, mas e você? Você tá perdendo o centro. Você tá perdendo a vontade das coisas principais. Ter libido faz bem pra saúde, sim. Ter libido ajuda você a se motivar para outros projetos, sabe? Ter um sangue nutritivo ali. Faz com que você volte a ter as funcionalidades dos seus cinco órgãos, pela medicina chinesa, o coração, o baço, o pulmão, o rim, o fígado, eles que produzem o seu emocional. Cada emoção, ela passa ali pelo teu coração, né? Cada emoção boa ou ruim, ela passa ali pela tríade do seu coração, mas também passa pelo seu fígado. O portal do subconsciente fica o seu fígado. Quando você cuida ali do que você está sentindo, o seu emocional,
Você muda a tua energia. É difícil? Com certeza. Não é fácil para ninguém. É por isso que a gente está aqui, tentando ajudar você de alguma forma. Fazendo massagem nesses pontos que eu falei. Tem mais pontinhos. Agora a mamãe aqui, Dona Amanda, vai ajudar você a acalmar a mente. Três pontinhos. Amanda, tô precisando mesmo, ó. Menos é mais, ó. Menos é mais. Como eu acalmo a mente para não ter mais a insônia? Não ter mais, sabe? Essa taquicardia, esse desespero, bruxismo. Calma, que eu venho agora com a regra de ouro aqui. F2, C7 e CS6. Aonde ficam esses pontinhos? Calma. O F2 fica no pé. Peço! F2. Aqui, ó. Você vai fazer massagem antes de dormir. Aqui, ó. No F2. É o segundo pontinho. Aqui no pezinho, certo? Não é só pra ficar nesse seu amigo aqui, não, ó. Não tenho nada com isso, mas é isso que tá desnutrindo também o sangue de muitos homens e de muitas mulheres. Quando você, antes de dormir, se desliga um pouco do eletrônico, sabe? O desmame do eletrônico. Faça um detox do eletrônico e toque em você, sabe? Comece a fazer essas massagens que eu tô falando. Ponto C7, pessoal. Aqui, ó. Na prega do teu punho. Vou mostrar. Tem aqui certinho, coração 7. Olha que interessante. Perdão. Coração 7. E B. Aqui, C7. Aqui, vem. Aí você faz a massagem. Olha que legal. Vendo? Que interessante. Aqui, ó, arruma o seu dedinho, minguinho. C7. Vai acalmar sua mente. E o CS6? Você conta três dedinhos aqui, ó. Abaixo do teu punho. Aqui, punho. Aqui. É o CS6. Todos esses pontos que eu tô falando pra você fazer massagem. Aqui, ó. Massageia por 3 minutinhos antes de dormir. Massageia. Conta três dedinhos aqui no seu punho, pra baixo. Tá vendo? O dedo do meio. Três dedos. É aqui. Vai fazer você acalmar a mente. A mente acelerada atrapalha aí seus projetos, seus pensamentos. Você não tem um bom sono. Não entra num sono REM, reparador. Entendeu? Só fazer a massagem. Toque em você. Pare de ficar tocando só no celular ali. Deixa ele um pouco pra lá. Entendeu? E antes de dormir, antes de fazer esses exercícios, faça exercícios respiratórios. Faça exercícios do riso. Coloca um vídeo aí engraçado pra você dar risada. Olha no espelho, faça exercícios do riso. Sorria pro seu fígado. Sorria para os seus órgãos internos. Imagine, sabe, essa cena. Vai liberar hormônios preciosos, maravilhosos dentro de você. Se você gostou, compartilha esse vídeo, deixa seu like, seu joinha, que vai ajudar muito o canal e eu a produzir cada vez mais conteúdos preciosos, porque você merece! E outra coisa, me siga no Instagram, Amanda Pitada Terapêutica. Um forte abraço, fiquem com Deus e tchau!